receba essa chave de vitória. O Senhor, ele diz assim para o teu coração: ei, estou eu te impulsionando para um novo tempo. Estou eu trazendo algo para as tuas mãos que verdadeiramente te levará para outro nível dentro dessa história. Talvez há tanto tempo você está esperando, talvez há tanto tempo você está aguardando algo novo acontecer que parece que nunca vai chegar, não é verdade? Mas Deus manda dizer para você que uma chave de vitória ele se levanta para te entregar. Toma posse aí do outro lado, porque o Senhor, o teu coração alegrará. Declara aí: eu recebo a chave de vitória. Declara aí, vai: eu recebo a chave de vitória, eu recebo a chave de vitória. Observe só uma coisa: tem momentos que na minha e na tua vida nós parecemos que estamos cercados, estamos bloqueados, sem saída, sem porta, sem passagem. Você tá entendendo? Lembra quando Israel ficou diante do mar? E para completar, ainda tinha um inimigo atrás para ali amedrontar. Talvez é exatamente assim que você está, olhando para um lado, olhando para o outro. Talvez você está exatamente assim. Ainda tem um inimigo se levantando para te atemorizar, para te preocupar, para te inquietar. Aí onde você está, mas Deus está dizendo: ei, estou colocando uma chave de acesso na palma da tua mão que vai te fazer esse mar da impossibilidade atravessar. Deus manda dizer que está mandando uma chave para a tua vida, que vai abrir uma porta que é para te honrar. Não sei se essa chave vai abrir a porta de uma casa ou se vai abrir a porta do teu carro novo, mas eu quero declarar e profetizar aqui sobre a tua vida nesta hora. Se você crer, declara: é para mim esta palavra, é para mim esta palavra. Mas essa chave vai ser resposta de oração para a tua vida. E Deus manda dizer para você: te prepara, que uma porta de honra e de vitória para você abrirá neste lugar. Você tá entendendo? Não sei se essa chave vai abrir a porta do teu comércio, mas Deus manda dizer assim para você: estou eu te dando um grande acesso, estou eu te dando uma grande vitória. Verdadeiramente, uma chave eu ponho na palma da tua mão. Eu vejo você levantando uma chave, consagrando ao Senhor e dizendo: Deus, esse carro não é meu, é teu. Deus, essa casa não é minha, é tua. Deus, esse comércio não me pertence, mas te pertence. Deus manda dizer assim, por causa da fidelidade do teu coração, por causa da tua entrega, dos teus esforços aí neste lugar, uma chave está vindo para a palma da sua mão. Declara aí nos comentários: eu recebo, eu recebo, eu recebo. Deus manda dizer para você nesta hora: te prepara, que quem pensou que você não teria nada, não chegaria a lugar nenhum e morreria onde está, vai ter que ver essa chave de vitória, que vai ser resposta de oração para a tua vida, na palma da tua mão chegar. Eu vejo você colocando a chave na maçaneta, sabe? É, e papai tá dizendo: na fechadura, e destrancando o novo tempo que ele vai te dar. Recebe. Vai ter um destrancar de porta aí. Eu vou repetir para você receber e declarar: essa palavra é para mim. Essa palavra é para mim. Deus manda dizer assim para você: vai ter um destrancar de porta aí, porque a chave ele vai te dar. Já se imagina passando pela porta daquela casa nova? Já se imagina passando pela porta daquele carro que você tem pedido a Deus? Já se imagina passando pela porta daquele comércio que Deus vai ampliar, Deus vai multiplicar, novos lugares papai vai te dar? Ele tá dizendo assim: é uma chave de acesso, que a porta vai destrancar. E essa porta, ei, é uma honra de Deus para a tua vida, que para um outro patamar vai te levar. Deus está dizendo assim: tem gente que não quer que você chegue lá. Tem gente que nem vai se alegrar quando você chegar. Podem até colocar cara feia, podem até praguejar. Mas o Deus que te entrega a chave também protege, guarda, livra o que é teu e não deixa o mal prosperar. Você tá entendendo? Deus manda dizer: tô colocando uma blindagem sobre aquilo que é teu, porque vai causar muita cobiça. É coisa tão grande, é uma expansão tão grande, é uma produtividade tão grande, é uma frutificação tão grande. Papai tá dizendo: é uma colheita para tua vida tão grande, que vai causar cobiça, que vai causar ganância. Vai ter gente olhando de longe,
hoje dizendo: era para ser para mim. Aquele comércio era para ser meu. Aquele carro era para ser meu. Aquela casa era para ser minha. Aquele casamento era para ser meu. Aquela festa ali que tá sendo oferecida para comemorar a formatura na faculdade. Ei, o aniversário do teu filho, da tua filha. Aquele milagre que você tem pedido e que Deus vai operar. Vai ter gente olhando e dizendo: era para ser o meu banquete. Papai tá dizendo: tem gente que não vai gostar. Mas essa chave de vitória tá chegando para a palma da tua mão e ninguém vai tirar. Declara, declara: a minha chave de vitória ninguém vai tirar. Declara aí, vai. A minha chave de vitória ninguém vai tirar. Podem até não gostar, podem até não aceitar, podem até não concordar, mas não vão impedir você de comemorar. Deus manda falar pra você que tá do outro lado. Tu pensa que chegou aqui por acaso? Chegou não. Você chegou aqui porque Deus marcou encontro contigo e você precisava ouvir essa palavra. Declara aí: eu precisava ouvir essa palavra. Eu precisava ouvir essa palavra. Eu precisava ouvir essa palavra. Deus manda dizer pra você: ninguém vai conseguir impedir você de comemorar, porque essa chave é resposta de oração e na palma da tua mão vai chegar. Você vai passar por uma porta que vai ser uma honra de Deus pra tua vida. Você não teria condições. Deus manda dizer assim: eu sei que você não tem. Eu sei que você não tem dinheiro suficiente. Eu sei que você não tem o apoio suficiente. Eu sei que você não tem. Ei, eu sei que você não tem as possibilidades suficientes, mas sou eu quem vou operar. Sou eu quem vou te dar essa chave de vitória que vai te levar para um novo tempo, para uma nova honra de Deus para a tua vida, para uma nova vitória na tua história. Deus manda dizer para você: ele que é dono do ouro e da prata, e é ele quem vai fazer na tua história aí neste lugar. Você crê? Toma posse, recebe, entende que é Deus quem fala contigo nesta hora. Então, em nome de Jesus, confirma com muita fé aí nos comentários com o teu amém. Amém, queridos, glórias a Deus. Olha só, quero orar contigo agora, unindo minha fé com a sua, para clamar pelo seu milagre. Qual é a chave de vitória que você quer receber? Qual é a chave de bênção que você quer segurar? Ei, qual é a porta que você quer abrir nesse lugar? Porque Deus vai te dar esse acesso. Deus vai te dar esta graça. Recebe, vai. Declara aí: eu recebo. Eu recebo. Coloca aí nos comentários que eu quero te ajudar em oração, viu? Quero unir minha fé com a sua. Antes, deixa a curtida, compartilha essa mensagem com alguém. Alguém precisa ouvir a palavra de Deus. Você vai ser o canal de bênção. Então deixa Deus te usar. Vamos orar em nome de Jesus. Senhor, meu Deus, meu Pai, estamos aqui na tua presença para te adorar, exaltar, bem dizer o teu santo nome. Deus, obrigada. Obrigada porque até aqui o Senhor tem sido conosco. Obrigado pelas tuas muitas misericórdias, teu amor, teu cuidado, teu agir. Quero apresentar esta pessoa, quero apresentar, meu Deus, essa chave de vitória que vai chegar. A porta vai abrir. Ah, Jesus, e vai ser uma grande honra, vai ser uma grande vitória, vai ser um grande milagre. Porque ela não tem condição, ele não tem condição, mas é o Senhor quem vai operar. Declara: é Deus quem vai operar. É Deus quem vai operar. É Deus quem vai operar. Meu Deus! Quero apresentar a petição que ela está pondo nos comentários, que ele está pondo nos comentários. E quero unir minha fé com a fé desta pessoa agora. E quero te pedir: opera o milagre, opera a maravilha, opera essa vitória agora, Senhor. Faz na vida dele e na vida dela. Dá motivos para comemorar. Se você crê e ora comigo, confirma aí nos comentários com o teu. Amém, amém, queridos, glórias a Deus. Olha só, marca 3 pessoas para ouvir essa mensagem junto com você hoje, tá bom? Beijo grande no coração, fica na paz de Cristo, te amo em Cristo Jesus. Amém.